Olá da bista, sejam bem-vindos ao meu canal. Sou o DM Ferreira é, e vamos continuar nossa playlist aqui né, do treinamento de cálculo nosso. É isso aí, pessoal. Vamos lá dar uma continuidade nessa nossa playlist, né? É, vamos aqui. O uh, que, que a gente tem aqui? Nós vamos começar no 29 e vamos até o 32 hoje, vamos fazer quatro. Então vamos limpar esse tabuleiro e vamos montar o exercício. né? Pessoal que vem acompanhando a gente aí, comentando, isso é muito importante, tá? Tá curtindo os vídeos, se inscrever no canal, isso é bem legal. Compartilha com os amigos aí. Então vamos lá: é, brancas em B2, C3, C1, A5, E3, F4, G3 e F2, pretas em B4, A7, é, D6, E5, F6, G7 e H6. Porque, pessoal, que eu falo para vocês que isso aqui é a base do jogo de damas é finais, né? Finais é importantíssimo. Só que isso aqui, os golpes que o pessoal fala, ah, mas eu não vou ficar sendo baloeiro, as partidas não, não vivem dando balão. Mas isso aqui vai te ensinar a calcular e resolver balão além de aprender a calcular, você está aprendendo a, a movimentação no tabuleiro. Porque são várias áreas do tabuleiro que tem combinações, vários estilos. Então você já tem ciência, você consegue passar por isso aqui. Você já vê as, as possibilidades dentro do tabuleiro. Então isso prepara o seu raciocínio. Então você consegue enxergar, te dá criatividade, dá cálculo e as possibilidades você já já observou em algum lugar, entendeu? Então você não entra cego. Então isso aqui é muito importante. É por isso que eu estou fazendo esse treinamento de cálculo para vocês. Eu acho de grande valia. Então vamos lá, vamos dar uma analisada nesse exercício. Temos 3 uh, brancas, 6, 8 brancas, conta 3, 6, 7 pretas. Porém, uh, deixa eu ver se é isso mesmo: 3, 6, 8, 3, 6, 7. Beleza, estamos ganhando uma peça. Porém, ele está fazendo essa tomada para D2, né? Uh, então a gente tem que usar isso a nosso favor. Aqui ganhando uma peça, o que, que eu posso falar para você? Já tem uma ideia simples e muito funcional. A gente poderia. Ah, não, esse aqui não adianta. Vi fantasma, se a gente jogar C3 para ele tomar e a gente entregar, entregasse, ele toma e toma duas para trás. Não adianta, porque na hora que a gente toma, ele... eu jogo aqui, ele toma, a gente tem que tomar com C1. E aí ele toma em A1 e mata a nossa posição. né? Então vamos analisar. O que, que a gente tem? A gente está ganhando uma peça, só que ele está montando nessa aqui. Então, isso aqui, ó, em peças ativas, veja bem, isso aqui é legal vocês entenderem. É, a gente tem A5, B6, porque está sendo ativa com A7, certo? A gente tem F4, G5, que está sendo ativa com a peça de H6, que ela pode tomar tanto para D2, tanto para H2, porém, isso não acontece. Se a gente usar F4, G5, a B4 está tomando 3. Então... É, essa peça de g5 é ativa com b4 então todas as peças que jogarem até b2 a3 é ativo por quê porque b4 já está tomando então ativo para combinação todas as peças só não ser um d2 que mata a combinação e aí ele está montando aqui né poderia ser uma ideia tem temas tem um tema muito lindo que eu vi esse dia ainda é... num grupo aí e é maravilhoso Acho que quem jogou foi o André, o André que tem um canal no, no YouTube aí também. Enfim, um tema de jogar aqui, o cara montar aqui achando que tá desprotegido e tem um golpe maravilhoso, lindo. Então vamos analisar aqui, o que, que a gente pode fazer? Uh, eu acho. Aqui tem uma ideia de fazer uma tomada aqui, ó, vocês conseguem ver? Para E3? É, Pausa e tenta resolver, né? Aqui eu, eu vi uma ideia, jogando B2, A3, pretas toma B4, a gente vai jogar G3, H4, traz ele para a dama e deixa uma tomada sobrando aqui em F4, veja. Ele vai tomar para a dama e sobrou essa tomada dele aqui, ó. Isso aqui é uma tomada, uma, possível to uma próxima tomada, digamos assim, ó. D2. Então veja bem, a gente vai jogar... B2 a 3, ele vai tomar de B4 D2, G3 H4. E5 vem para 1, aí a gente vai C1 B2. Ele toma D2 que a gente deixou e a gente vai B2 C3. A dama vem para B4 e olha lá. A gente faz essa tomada aqui. E aí a gente vai marcar, né? ele vai jogar G7 F6 e a gente vai E3 F4, fazendo oposição. Ele vai ter que sacrificar e vir para F6 e 5. A gente vai poder ir para a dama mesmo, né? Ele vem para D4. Uh, como que a gente vai ganhar isso? Eu acho que. Aí tá. É o outro finalzinho. A gente tem que ver se ganha, né? Então vamos lá. Deixa eu analisar de novo. Ele está em G7. A gente está em E3. Ele joga. Eu jogo em F4. Ele vai sacrificar para tentar passar com essa. Eu estou aqui em h6, ele está em e5. Vocês estão visualizando esse final? Depois eu vou mostrar para vocês que a gente tem que resolver antes de jogar. Isso é importante, né? Que eu já falei para vocês muitas vezes. A gente joga g7, ele joga em h em, em d4 ou f4. Vamos analisar primeiro o d4. No d4 a gente pode jogar f8. Em joga G7F8. Ele não pode C3 que a gente entrega uma, pega duas. Se ele sacrificar, a gente pega o carreirão da pé de galinha. Então ele tem que vir para E3. A gente está em F8. Em F8. Aqui eu acho que. Ah não! Aqui a dama. Não, aqui F8 eu acho que não é o legal. Tem um tema legal aqui, ó. Encontrei o tema, ó, que legal. A gente vai jogar B2A3, ele toma. A gente faz toda aquela combinação, ele toma duas. A gente joga B2, ele toma. Uma e pega 4 aqui em E3. Né? Uh... O legal aqui é que é assim. A gente estando em E3, H4, na hora que ele jogar, a gente vai jogar marcando. Ele vai sacrificar e joga. H6 vai. Na hora que ele joga tanto F4 quanto D4, a gente sabe que ele não pode entregar peça, certo? Então a gente vai fazer dama em H8. Ele vem para E3. As duas resultariam nesse lance, né? E H8 vai vir aqui em C3, proibindo ele vir para D2. Ele é obrigado a F2. E ele jogando em F2, a gente volta para D4. Se ele faz dama em e1 tá morta tanto aqui em f2 quanto c3. Se ele faz dama em g1 a gente volta para c5. Que aí ele tem que tomar em b6 e a gente toma em c7 marcando aqui, né? Então o ganho é esse. É bonitinho, né? Então vamos lá no tema. É, pausem o vídeo, tentem rever o tabuleiro com essas dicas, essas ideias. Tem que ver até o finalzinho. Por isso que é importante, tá vendo? Porque aqui o que, que a gente viu, ó, só para vocês verem, ó 1 um, Lance. 2. O lance só se dá quando termina, né? A gente joga, ele joga e termina o lance. Então vamos lá: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Três lances, ele entrega e a gente toma. Olha para você ver. Três lances à frente. Então a, a, a... Só que são lances lógicos. É diferente de você jogar três lances numa partida aberta. Aqui né? são lances um pouco mais é, diminutos. Mas você vai estimular o seu cálculo. Isso é calcular. Entendeu? Você imaginar as coisas acontecendo sem acontecer. Só na sua cabeça. Então vamos lá. É B2A3. Ele tomou aqui para... D2, a gente entrega G3 Aí ele vem duas para E1 A gente dá um tempo Ele tomou A gente faz a dama correr lá E pega 4 Ele vem G7 A gente vai E3 Sacrifica E joga F6 Vamos para a dama Ele vem para cá, o tanto faz que a gente vai fazer dama em H8 E o próximo lance Seria E3, lembra? Joga, H8 vem F2 e joga. E aí na hora que ele joga, tá morta lá. Beleza, pessoal? É, Essa aqui foi o 29, né? Tema lindo, né? Eu gostei. Bonito esse tema aqui. Então vamos lá. Brancas. No 30 agora. A1, C3, D4, A5, F2. Pretas em B2. C7, D6, F4. Se o exercício anterior valeu like, dê um like aí, pessoal. Foi bonitinho bonito demais, bonito demais. Ah, então, vamos lá. Está correto aqui, né? Deixa eu ver tá correto. 3, 4 contra 3, 4. Então, veja. As brancas, é, novamente, estão ganhando uma peça, ganhando material. Estamos com 3, 5 contra 3, 4. Só que pretas estão coroando, né? Então, é uma ideia. tá vendo? Ele te mostra... Posições que você tá ganhando peça, mas o cara tá te ameaçando, então é complicado. Legal esses exercícios assim. Então já pausar, já tentar resolver, né? Enfim, quem conseguiu, conseguiu, quem não conseguiu, lá vou eu. O <laughs> uh, que que a gente pode fazer aqui? Deixa eu ver o que que eu posso fazer. Ah, que é legal, ó. Vai ficar em situação de oposição peças ativas só para a gente sempre dar essa essa identificada na posição a gente tem peça ativa d4 d4 é ativo porque b2 está tomando né para lá ou para cá então d4 é ativo a5 é ativo f2 para g3 e para e3 é ativo c3 b4 é ativo não porque por exemplo um lance ativo legal também é quando você obriga o seu adversário a fazer isso é legal também. Quando você joga um C3, B4 e o adversário fosse obrigado a jogar, então você já sabe o próximo lance. Então é ativo. Pode dizer que sim. Mas aqui não é obrigado porque ele pode montar, né? Em C3 também, em E3 aqui. Então não adianta. Aqui a ideia é que o que é a gente fazer em oposição. Olha que legal. A gente vai fazer F4 vir para B4. Já que a gente está perdendo, ganhando uma peça, a gente devolve. Ó. F2 vai para E3. F4 toma para B4, e aí a gente toma com A1. Aí B4 toma para D2, e a gente tem uma por duas. D4, C5, D6 toma, e A5 toma para E1. Fazendo oposição, né? Ele vem para E5 aqui, a gente vai parar em E3, Se ele vem para o outro lado também, vai parar em C3, tá? Legal aqui. Então, vamos lá. F2, F4... É para vocês visualizarem o tabuleiro de vocês, para treinar o cálculo, hein? A ideia aqui é vocês treinarem. Então sempre pausem o vídeo. Olha lá. Ó. Marcadinho. Tanto faz para cá, também está marcadinho. Se fosse para lá, a mesma coisa. Marcadinho C3. Beleza? Esse foi menos peça, mais simples. Mas nós vamos para o próximo. Então vamos lá, para o 31 agora. Uh, brancas em E1, F2, H4, H6, A5B4, pretas em B2, D4, D6, A7, B8 e F8. Uh, vocês já podem ver que a gente está usando várias áreas do tabuleiro, vários tipos de arremate no final. Tem alguns que dá combinação, mas tem um final mais é, complexo, um pouquinho, né? Então, isso é importante, por, por isso que esse estudo aqui é, é sensacional. Eu gosto muito. Aqui também ó, a gente tem que identificar três seis conta três seis, tá igual nas peças, só que as pretas estão coroando dama, é um problema, né? É então a gente tem peças ativas A5, B4 é ativo também, F2 é ativo, H6 é ativo, e aí. Só que lembra que quando a gente sacrifica uma peça, a outra peça pode ser a próxima ativa. Então a gente tem que analisar isso também. Se a gente entregar B4, ele tomasse com D6, a gente poderia tomar A1. Apesar que ele vem com Maradona aqui, né? O, o Pedracão. Eu gosto de chamar de Pedracão. É, mas aqui ele tomaria para trás, né? A gente tomaria duas e ele faz dama. Então aqui o ganho... O que, que é o ganho aqui? A gente vai ficar numa oposição. É legal também isso aqui. A gente vai trabalhar todas as peças, vai ficar uma contra uma aqui na a1 e a7. A gente vai entregar h6. F8 vem, a gente traz h4, aí h6 vem para f4. A gente colocou uma peça dele aqui para a gente poder fazer isso f2 e 3. Tanto faz a tomada dele, a gente vai parar com e1 lá em c7. E1 toma 3, né? Aí B8 toma para D6, a gente entrega B4, D6 toma para B4 e A5 para em A1. Ele vai jogar A7, a gente joga B2. Aí vai para C5, a gente joga C3. Se vai para C5, C3 mesma coisa, vai ganhar na oposição. Legal, né? Então vamos lá. Pausou? Já voltou aí, tentou resolver, porque eu vou seguir. É para vocês também fazerem aí para vocês melhorarem, a ideia é isso. F8 toma H4, E5, H6 toma, entrega E3, ele toma, e a gente pega 3, B8, B4, C5, D6 toma e a gente pega duas. Viram aí a reprodução? A7, B2, C5 e C3. Pegando tudo aí marcadinho. Bonito, né? Trabalhou todo o tabuleiro. Isso aqui é fantástico. Você vê aí no exercício, ó. Trabalhou as peças de F8, veio parar em F4. A gente trabalhou E1 parando em C7, B8 saiu, troca para trás. Aqui é fantástico esse exercício. Eu gostei. Então vamos para o último de hoje: o 32. Uh, A5, B2, D2, D4, F2. Pretas em F4, H4, H6, D6 e A7. É isso. Uh, 3,5 contra 3,5, vamos ver a posição. Aqui o que, que a gente identifica? Que F4 está vindo, infiltrando aqui por H2, né? Então vamos lá. Peça ativa que a gente tem D4C5, A5B6, D2E3 e 3 f 2 g 3 são tudo ativo, né? Porém, porém, no entanto, contudo, todavia, A5 vai entregar o jogo, né? <laughs> D4 é uma troca simples, né? E ele está infiltrando. Então, não adianta essas duas peças. Aqui a gente tem o F2, ele toma para H4, H4 H2, H2 aqui está travadinho. Então, não adianta. Aqui a gente vai fazer a oposição também de duas peças. B2 vai se opor a A7 e G3 vai se opor a H6. Isso aqui é interessante. A gente vai trazer uma peça... Se a gente tem uma peça vermelha aqui em D2 e uma peça em F2, a gente não pode trazer uma peça para B4 e fazer essa tomada, é está simples aqui, né? D2 E3, F4 D2, F2 G3, H4 F2, D4 C5, D6 B4 e A5 para em G3 aqui, ó G3. Então, lembrando que a gente tem peça em B2 e peça em G3, e tem duas peças aqui, A7 e H6. Ele vai jogar e a gente joga para a mesma coluna, está marcando a oposição. Vocês já conseguem ver. Se ele joga para cá, a gente já marca lá. Essa vai marcar aqui também, C5, tudo marcadinho. Deixa eu só ver uma coisa: 1, 2, 0, 0, 0. Se está em, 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 em contagem par é minha vez. Eu posso fazer uma troca. Então, após essa troca. A gente já sabe que é uma troca direta. Então eu vou tacar a oposição no final. Então, ó. Entrega. Entrega. Entrega mais outra. E a gente para em G3. Marcadinho. Ele vai jogar. E a gente joga. Entendeu? Marcadinho, Opa! Se ele joga com o b6 também, a gente marca em h4 para segurar já as posições. Beleza, pessoal? É... Esse foi o exercício de hoje. É... Se alguém quiser fazer um pix, uma doação, se inscrever no canal, a gente está agradecendo qualquer participação aí, comentário, compartilha. Beleza, pessoal? Eu fico por aqui. Sou o DM Ferreira e até o próximo vídeo, se Deus quiser.